YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar meus animais pra vocês. Meu galo, minha galinha, meu cachorro. Vamos lá. Assim por visto, tô vendo meu cachorrinho. Ali o meu galinho. E a fofoqueira. A galinha. Oi. Ela tá presa aqui porque ela tem que ficar um pouco no sol, né, gente? Não pode prender ela pro resto da vida. Então, meu pai fez... Essa casinha tava velha, então ele botou uns pregos pra deixar assim. Ajudei ele. Olha que fofinho. E o galo? Mostra seu rabo aí. A galinha. Eu vou te matar. Então foi isso. Não brincando, gente. Vou botar a telinha aqui, ó. Vou botar mais pra baixo aqui. Vou até tirar uma foto. Vou atrapalhar isso daqui. Pronto. Ela é linda, gente. No outro Natal eu vou ganhar um notebook. Ah, e Feliz Natal pra você atrasado, que o Natal foi ontem de ontem. Hoje é que dia? Hein, galinha? Me fala aí. Fala aí, galinha. Vou botar meu dedo aqui, não. Olha que coisa mais bela. Quero tirar a foto de um pinto. Ai. Aqui. Nossa. Olha isso. Parece uma foto de... tipo de conta. Criar uma galinha. Aí tiraram uma foto de modelo. Que olha isso. Parece um modelo. E a galinha entrou na frente. Fico tudo desesperado. Eu vou botar mais... Eu vou esperar um pouquinho. Que aí os pintos vão vir aqui pra frente, tá, pessoal? Enquanto isso, meu universo é paralelo. Eu odeio querer brinquedo de verdade. Daqui é bom. Ah! Que raiva! Minha dona brigou comigo, agora eu vou querer ficar assim. Ah! Rasga isso tudo. Rasga. Então, gente, eles chegaram mais pra frente. Se eu ir pra frente pra ver mais eles vão pra trás. Tem um em cima da galinha. Olha que fofinho. Vai pro lado de lá de cima. Isso. Mostra sua cara. A galinha não é estilista. Não é? É galinha. Você não é, né? Então, gente, só foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Espera aí, já volto. Deixa eu... Tá só indo pra minha cara. Por causa da escuridão. Preciso me ver. Alana, fica dentro de casa. Pera aí, gente. Pera aí. Gente, enquanto isso, deixe seu like, se inscreve no canal e deixa também. Compartilha esse vídeo com seus amigos. Até o próximo vídeo e tchau. Super. Tô imitando o Luca. Tchau.